Olá, eu sou a Sara Henriques, sou a proprietária do ginásio SH Fit, juntamente com o Ricardo Mendonça, que é o meu marido. Iniciámos o SH Fit em 2013, foi de um sonho, porque isto sempre foi o sonho de uma vida, criar o meu próprio trabalho, o meu próprio ginásio. Iniciámos com uma sala, a sala tinha para aí uns 80 metros quadrados, começámos a ter muita gente. As pessoas começaram a gostar, também já nos conheciam a nossa dinâmica de trabalho e começámos a ter mais e mais gente e tivemos necessidade de abrir outra sala. E pronto, foi assim que surgiu o ginásio SH Fit. Neste momento o SH Fit conta com 3 salas de aula e 2 salas de treino, em que uma das salas funciona mais para a parte de mobilidade. Pessoas que estão a iniciar e nunca fizeram nenhum tipo de atividade física. E depois temos uma sala de treino, sala de musculação, um bocadinho mais composta, pronto, para todo o tipo de pessoas. Nós temos várias aulas que vão desde os 5 anos e treino para além dos 80. Um dos nossos clientes mais novos tem 86 anos, pronto. E o nosso cliente mais novo tem 4 anos, pronto. Por isso nós temos uma valência de aulas que vai desde o Dance Kids ao Júnior e depois temos aulas de Pilates que vão abranger outras idades. Pronto. Todas as aulas são aptas para qualquer idade. Nós, enquanto ginásio, conseguimos ter ao dispor dos nossos clientes vários serviços. Nós temos serviços de pré e pós-parto, onde fazemos esse acompanhamento com as futuras mamães e com as mamães que já tiveram os bebés. Temos também a parte de personal training, em que, mediante o objetivo das pessoas, nós trabalhamos em equipa, onde conseguimos conciliar aqui outros serviços, como é, por exemplo, o caso do coaching alimentar, que também é outra das nossas valências, da massagem. Temos as avaliações físicas, iniciais e de acompanhamento. Temos depois, numa componente mais zen, o Reiki. Depois, surgiu agora recentemente parte de estética. É tudo um conjunto de opções que nós conseguimos proporcionar aos nossos clientes. O apoio da Rude foi um fator super importante para o que nós somos hoje. Ao nível das infraestruturas, nós conseguimos fazer os balneários e, ao nível dos equipamentos, nós conseguimos adquirir um circuito de máquinas. Optámos por comprar máquinas boas, tanto é que elas ainda existem, estão completamente funcionais e ajudam-nos imenso na parte dos treinos. Comprámos também materiais mais pequenos, como halteres, bolas, tudo que na altura fazia sentido para nós conseguirmos dar melhores condições nos treinos que se faziam no ginásio. O apoio da Rude foi essencial também no nosso crescimento, porque foi graças também a esse apoio que nós conseguimos garantir e dar melhores condições de treino, condições de conforto aos nossos clientes, e isso depois também é visível. As pessoas, sentindo-se bem, ficam e querem estar connosco e entrar neste barco, e lá está, foi para nós foi super importante termos este apoio.